Doa. É, eu Doa marco também. B. Fica o. Você fica na Bedion. Aí vai um pra. Pro meio. Sobrou, vai meio. Wes. Vocês estão tímidos, velho? O que é que tá acontecendo com vocês? Vocês não falam, vocês não abrem a boca. Acho que é o momento que eles responderiam, né? De boa, de boa, de boa, de boa, de boa. Vai ficar mirado na da pra lá pra cima, né? Pro ar. É, o Meteor, Nossa acho, mas... Senhora. É, a nossa, que Tem na B. rajada! Entrou A, entrou A, Droga. entrou A. Nossa. Eita, eu vi, hein, Guizeiro. Velho, eu dei-lhe uma rajada Entrou mesmo, um like, ali B e no o A. resto fosse meio, né? Ia, Não, só A. ia. Mano, vou marcar do todo, Gui. Pega aí na B. Ajudar os caras lá. Meio. Aí, Snipe. Porra. Alguém viu? Não. Prefere no meio. Para quieto no meio, Casimiro. Tô lá. Tá comigo. Entrou? B. Toma. Base. Tá aí, Casimiro. Tava pra B. Tá lá pra escada do B, Lamarca. Talvez ele passe aí, Casimiro. Não, ainda tá lá ainda. Você vai tomar, velho. Tá com maca, avança, avança, avança. Pulou embaixo. Pulou ali na escadinha pra. Acho que ele pegou uma arma. Acho que sim. Tá bem, não? Tá sim. Tá lá, tá lá, Tá bem? tá lá, tá lá. Boa. B. Tem pro bomb, tem, né? Tem meio também. Boa, Maca. Ah, o sniper meio. CT rafadaço, velho. Dois tiros de Python CT. Eles sempre largam esse cara no meio, velho. Na hora de dar o back, velho, dá logo o back rápido pra poder. Não ficar morrendo pra esse cara aí, deixar ele pegar a coxinha. Ficar tentando pescar Iba. dali e se ferra. Boa, Wes. Tem B, velho, tem B, velho, tem B. Meio. Tem B aqui.
Desceu lá, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ah, caralho, morri pro alvo mesmo. Vai ser B, time. Droga, viadinho. Eita. Nem foi, né? Os caras não fez. 2B, velho. Escrama, velho. Tô virando já, velho. Beleza. Tinha passado ainda, não. Tinha um no poste e outro atrás da porta. Entrou. Tem um no tanque. User in your channel timed out. Meio. Só tem você, Cadinho. O cara tá onde você. Tem CT, eu acho. É ele, é seu parceiro. Mataram ele, tem gente aí. Bomb has been planted. Ué, eu me fudi. Agora que deu com um a menos. Eu não tô conseguindo fazer porra nenhuma. Tô achando uma delícia isso. Tirei Helms no meio. Oh meu Deus, mano. Meu CT. Ah, meu Jesus Cristo, como é que eu não matei esse cara? Tá sozinho, Casimiro. Red Team win.